Boa tarde, meus irmãos. Um prazer estar aqui com vocês e vamos continuar aqui no nosso estudo da Palavra do Senhor. Graças a Deus por essas tardes, onde nós podemos ouvir um pouco mais da Palavra do Senhor. E vamos dar continuidade no nosso estudo de soteriologia. Então, já viemos numa caminhada aí, estudando vários assuntos sobre esse tema, a doutrina da salvação, um tema muito importante da palavra de Deus. E hoje vamos dar continuidade a este assunto de soteriologia, doutrina da salvação. Hoje veremos os frutos da salvação. E além dos frutos da salvação, veremos a Trindade trabalhando em ação na salvação. Então, primeiro vamos ver aqui os frutos da salvação. O que, que acontece na sua vida quando você crê em Jesus Cristo? O que, que é que você ganha? O que que a palavra de Deus dá como garantia de que aconteceu com você no momento em que você creu em Jesus Cristo? O que, que acontece naquele momento em que você creu no Evangelho? Você pode, neste momento, relembrar da história da sua conversão. No dia em que você creu em Jesus Cristo, talvez você estava na igreja num domingo, onde o pregador falou da mensagem do Evangelho e ali você creu em Jesus Cristo. Talvez a sua história de conversão foi um pouco diferente, talvez foi dentro de uma casa onde as pessoas estavam estudando a palavra de Deus e ali você ouviu da palavra do Senhor e creu no evangelho. Às vezes a sua história de conversão seja também diferente no sentido de que talvez você estava lendo a Bíblia na sua casa e naquele momento você e a Bíblia, você se converteu a Jesus Cristo. Então, indiferente como que foi a história da sua conversão, a Bíblia vai nos falar e vai nos garantir que algumas coisas acontecem naquele momento exato em que você creu em Jesus Cristo. E é isso que nós veremos. Quais são os frutos da salvação? O que nós ganhamos com a salvação em Jesus Cristo? E a primeira coisa que nós vamos alistar aqui é a regeneração. Quando você creu em Jesus Cristo, você foi regenerado. O que é regeneração? Olha só o que diz João, capítulo 3, versículo 3. Fala assim para gente. A isto respondeu Jesus. Em verdade, te digo que, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Aqui Jesus Cristo estava falando para Nicodemos, em verdade, em verdade, eu te digo que você precisa nascer de novo, senão você não verá o reino de Deus. Novo nascimento. Isso é regeneração, é você nascer novamente. A palavra de Deus ensina que nós estávamos mortos espiritualmente antes de crermos em Jesus Cristo. Mas naquele dia em que você creu em Jesus Cristo, você nasceu de novo, você foi regenerado. Isso, meus irmãos, é regeneração. Isso aí é o novo nascimento. A palavra de Deus garante que você passou por esse processo. A palavra de Deus garante que você ganhou esta regeneração. Uma outra coisa, um outro fruto também da salvação é a adoção. Olha só o que diz Gálatas, capítulo 4, versículos 4 a 7. Paulo ele vai nos mostrar aqui que no, no dia. Em que você creu em Jesus Cristo, naquele exato momento você foi adotado na família de Deus. Olha só o que diz o capítulo 4, versículos 4 a 7. Dizem assim. Vindo porém a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de recebermos a adoção de filhos. E porque vós sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o espírito de seu filho, que clama, aba, pai. De sorte que já não, não é escravo, porém filho. E sendo filho, também herdeiros por Deus. Então, aqui a palavra de Deus nos ensina que no momento em que você creu em Jesus Cristo, você também recebeu a adoção. Você foi considerado adotado na família de Deus. E aqui cabe salientar uma curiosidade. Você não entra na família de Deus através da adoção. Então, grave bem isso aí na sua cabeça. Você não entra na família de Deus através da adoção. Você entra na família de Deus através da regeneração. E é o que nós lemos em João capítulo 3, que é o novo nascimento. Toda vez que a palavra de Deus fala sobre adoção, que nós somos filhos adotados, que nós recebemos a adoção. Ela está falando que nós entramos na família de Deus, fomos colocados na família de Deus como filhos maduros, ali prontos para receber a herança de Deus. Que nós temos o direito à herança. Então, quando a palavra de Deus fala sobre adoção, está falando que você tem direito à herança como se fosse um filho legítimo, mas. Grave bem, você não entra na família de Deus através da adoção, você entra na família de Deus através da regeneração. Adoção é simplesmente um termo que a Bíblia usa para mostrar que você tem direito à herança, que agora que você criou em Jesus Cristo, Deus não vai lhe negar as mansões celestiais, Deus não vai negar para você as bênçãos celestiais, Deus não vai negar para você a vida eterna no lar celestial, porque você tem direito, como se fosse um filho legítimo. Você entra na família de Deus através da regeneração. Um pensamento errado, porque quando a gente pensa que nós entramos na família de Deus através da adoção, é a seguinte e é um problema que pode surgir. Se você entra na família de Deus através da adoção, se você então é um filho adotado, quem que é o seu pai legítimo? Daí você vai ficar pensando, então quer dizer que Satanás era o meu pai legítimo e eu vou passar a eternidade inteira aqui no céu, mas eu sei que meu pai é Satanás. Então, note muito bem que isso é o um problema. Então, você não entra na família de Deus através da adoção, mas sim através da regeneração. Você foi regenerado, entrou na família de Deus. Você nasceu de novo, você nasceu de Deus, você nasceu do alto. A adoção é um termo para mostrar que você tem direito à herança. Então, esse é um fruto da salvação também. A adoção, você tem direito à herança como contexto. Aqui de Gálatas, capítulo 4, o versículo 7 diz: de sorte que já não é escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro por Deus. Toda vez pode perceber que a, quando a Bíblia fala sobre adoção, no seu contexto imediato existe a palavra herança, existe a palavra herdeiros, porque você entra na família de Deus através da regeneração, novo nascimento, e você é colocado na família de Deus como um filho adulto já pronto para receber a herança. Isso é adoção. Um outro fruto da salvação também é a justificação. Olha só o que diz Romanos capítulo 5, versículo 1. Romanos 5, 1 diz assim: Justificados, pois mediante a fé temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Justificação, um termo forense. Justificação. É Deus justificando a sua vida, é você sendo nesse tribunal de Deus sendo declarado justo diante de Cristo. Você que é culpado, você que é pecador, a Bíblia nos mostra que Cristo carregou a sua culpa e Deus agora bate o martelo, porque olha para a justiça de Cristo e vê que Cristo te justificou. Deus te justificou, Deus declarou que você agora foi justificado. É uma outra bênção, um outro fruto da salvação que nós recebemos imediatamente. Note, meus irmãos, que nenhuma dessas aqui que nós citamos é um processo. Regeneração não é um processo que você vai conquistando até o ponto de ser regenerado. Não. Regeneração acontece imediatamente no momento que você crê em Jesus Cristo. Não é um processo delongado. Adoção é a mesma coisa. No dia em que você crê em Jesus Cristo, você já foi adotado. Não é um processo delongado que você passa para ser adotado. Justificação também é a mesma coisa. É um ato imediato de Deus te declarando justo, te fazendo justificado. Também não é um processo delongado que você vai conquistando a justificação. É, no decorrer da sua salvação. Não. No dia em que você creu em Jesus Cristo, você já foi justificado. Outro fruto da salvação também é a imputação. Olha só Romanos, ainda aqui, capítulo 4, versículos 22 a 24. Dizem assim: Pelo que isso lhe foi também imputado para a justiça. que Deus falando de Abraão, quando ele creu em Deus. E não somente. Por causa dele está escrito que ele foi levado em conta, mas também por nossa causa, posto que nós igualmente nos será imputado, a saber, a nós que cremos naquele que ressuscitou dentre os mortos a Jesus, nosso Senhor. Imputação da justiça está muito ligado à palavra justificação. Quando nós cremos em Jesus Cristo, Deus imputou, colocou dentro de nós a justiça de Cristo de modo que quando Deus agora olha para você, ele não olha para sua injustiça, ele não olha para os seus pecados, mas ele olha para a justiça de Cristo e dessa maneira você é aceitável a Deus. Dessa maneira Deus pode te aceitar nas mansões celestiais. Porque agora você está coberto pela justiça de Cristo, porque agora a justiça de Cristo foi imputada dentro de você. Foi o que aconteceu com Abraão, quando Deus chamou Abraão, dizendo para ele: saia para fora, saia da sua tenda e olhe para as estrelas do céu. Assim será a sua descendência. Abraão, naquele momento, naquela noite escura, olhou para o céu. E o que aconteceu? Ele creu na mensagem de Deus. E o versículo lá em Gênesis fala que ele creu e isso lhe foi imputado para a justiça. Da mesma maneira que aconteceu com Abraão, acontece com a gente hoje quando nós cremos no sacrifício de Jesus Cristo. Qualquer pecador que crê no sacrifício de Jesus Cristo, no momento em que ele crê, naquele exato momento, é imputado a justiça de Cristo na sua vida. É imputado a justiça de Cristo no seu coração. E Deus agora o considera justificado. A palavra de Deus fala que não há um justo nenhum sequer. Ninguém pode chegar ao céu através da sua própria justiça, porque nós não temos justiça própria. Nós somos injustos, somos sujos. Mas quando você crê em Jesus Cristo, a limpeza de Jesus Cristo, a justiça de Jesus Cristo é colocada em você. E Deus olhando para você, ele olha, agora você tem a justiça do meu filho, você é aceitável. A mim, Então, também imputação não é um processo delongado, mas um ato imediato que acontece ali no momento que você se arrepende e crê no evangelho. Não é um processo que demora uma hora, não é um processo que demora um mês. Não é um processo que demora a vida inteira, não é um ato imediato, milésimos de segundos. Quando você crê em Jesus Cristo, você foi regenerado. Quando você crê em Jesus Cristo, você foi adotado na família de Deus. Quando você foi creu em Jesus Cristo, você foi justificado e também a imputação da justiça de Cristo foi colocada em você. Esse é um outro fruto da salvação. Mais um é a santificação. Santificação também é um dos frutos da salvação. E aqui vale ressaltar que existe dois tipos de santificação na Bíblia. A primeira é a santificação imediata. O que é a santificação imediata? Nós não somos considerados santos antes de crer em Jesus Cristo. Mas no momento que você crê em Jesus Cristo, naquele ato, você foi colocado posicionalmente diante de Deus. Como se fosse agora santo. Deus te declara santo. Deus olha para você e vê uma pessoa santificada, porque o sangue de Jesus Cristo te santificou. Isso é santificação imediata. Olha só, 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 2. E aqui você vai ver uma curiosidade. Porque você que já conhece a carta de Corinto, já ouviu falar muito da igreja que havia em Corinto, você vai concordar comigo que era. A igreja mais problemática ali que existia naquela época. Paulo escreveu 1 Coríntios e 2 Coríntios ali só para resolver problemas que haviam naquela igreja. Eles estavam usando os dons de uma maneira totalmente errada. Eles também ali estavam fazendo grupos facciosos né, grupos de divisão na igreja, dizendo: Eu sou de Paulo, eu prefiro Apolo, não, eu sou de Cristo, cada um montando o seu grupo. Tinha vários problemas ali. Pecados morais acontecendo dentro da igreja, a igreja tolerando as coisas que estavam acontecendo ali. A igreja também estava aceitando falsos ensinamentos, aceitando que não existia a ressurreição. A igreja também estava aceitando falsos apóstolos que estavam falando contra Paulo, falando contra as cartas de Paulo, e a igreja estava aceitando tudo isso. Era uma igreja problemática. Mas mesmo sendo uma igreja problemática, olha só como Paulo, sendo inspirado pelo Espírito Santo, como ele trata esses crentes de Corinto. Olha só o versículo 2 diz assim: Eu estou escrevendo essa carta à igreja de Deus que está em Corinto, aos santificados em Cristo Jesus, chamados para ser Santos com todos que em todo lugar invocam o nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor deles e nosso. Olha só, aos santificados em Cristo Jesus. Paulo reconhece que eles eram santos, mas eles viviam tantos pecados, tantos problemas, tinham naquela igreja. Eles eram santos porque foram lavados pelo sangue de Jesus Cristo. Você também já é santo, você que já creu em Jesus Cristo. Então, essa é a santificação posicional. Diante de Deus, nós já somos declarados, já somos reconhecidos como santos. Mas existe também a santificação progressiva. Porque diante de Deus, a nossa posição é de santos. Só que quando nós olhamos o nosso estado aqui na terra, nós percebemos que nós estamos envolvidos em pecados, nós precisamos se arrepender dos nossos pecados, nós precisamos melhorar. É o que nós vemos também aqui nesses crentes de Corinto. Eles estavam vivendo em vários pecados, eles precisavam melhorar, limpar essa sujeira que estava no seu coração. E aí que entra a santificação progressiva. Olha só o que diz 2 Coríntios. Capítulo 7, versículo 1 diz assim: Tendo, pois, ó amados, tais promessas, purifiquemo-nos de toda a impureza, tanto da carne como do espírito, aperfeiçoando a nossa santidade no temor de Deus. A nossa santidade é algo que precisa ser aperfeiçoado. A nossa santidade é algo que precisa ser conquistada dia após dia no temor do Senhor. A nossa santidade, nós precisamos olhar para a nossa vida e nos purificar das impurezas que nós enxergamos. Quando nós lemos a palavra de Deus, ela vai revelar para nós, em nosso coração, as sujeiras que existem em nossa vida. E nós precisamos purificar diante de Cristo essa sujeira. Então, isso é santificação progressiva. Essa santificação progressiva ela se inicia no dia em que você creu em Jesus Cristo e ela vai terminar somente no dia da sua partida, ou seja, pela morte, ou seja, pelo arrebatamento. Mas a santificação progressiva, ela nunca termina. Ela sempre está acontecendo aqui na terra, na sua vida. É Deus cada dia mais trabalhando no seu coração, te santificando, te moldando para que você seja semelhante ao Filho dele, que é Jesus Cristo, a imagem de Cristo. Então, quando a Bíblia fala de santificação, existe a santificação posicional. Que é a santificação imediata, você já é declarado santo, só que quando você olha para o seu estado aqui na terra, você precisa. você vê que precisa melhorar. E aí que entra a santificação progressiva, é a nossa busca pela santidade do Senhor. Ser de santos, porque eu sou santo. É a nossa busca em sermos iguais a Deus, nesse sentido de santificação. Deus é santo, ele é o seu padrão, então você precisa buscar a santidade, você precisa buscar a santificação. Esse também é um dos frutos da salvação. Então, temos aqui regeneração, temos aqui a adoção, temos aqui a justificação, imputação e a santificação. Todas elas são um ato imediato, somente a santificação progressiva. É um processo que acontece em nossa vida e só vai terminar no dia da nossa partida. E existe um outro fruto da salvação que a Bíblia garante para você, que é a glorificação. Olha só o que diz Filipenses, capítulo 3, versículo 21. Diz assim: Vou ler a partir do 20. Pois a nossa pátria está nos céus, de onde também aguardamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. O qual transformará o nosso corpo de humilhação para ser igual ao corpo da sua glória, segundo a eficácia do poder que ele tem de até subordinar a si todas as coisas. Meus irmãos, nós temos uma promessa na palavra de Deus, e essa promessa é somente para aqueles que crerem em Jesus Cristo: a glorificação, a transformação desse corpo de humilhação num corpo de glória. Isso vai acontecer. No dia do arrebatamento, na, na volta de Jesus Cristo aqui nos ares para nos levar para as mansões celestiais. Nesse dia vai acontecer a essa promessa. Né? Então, essa promessa será cumprida nesse dia que é a glorificação. Então, isso também é algo que nós estamos aguardando. Ainda não aconteceu. Já nos é garantido no dia em que você creu em Jesus Cristo. A glorificação já está garantida para você, só que é algo que você ainda não está vivenciando, é algo que você está esperando. Quando chegar o dia exato, você vai usufruir, você vai vivenciar a glorificação, o arrebatamento da igreja, a transformação desse corpo de humilhação num corpo celestial, num corpo semelhante ao de Jesus Cristo quando ele ressuscitou. 1 Coríntios, capítulo 15, 1 Tessalonicenses, capítulo 4, conta como será essa transformação desse corpo, Corpo de desonra para um corpo de honra, desse corpo de humilhação para um corpo de glorificação, um corpo semelhante ao de Jesus Cristo. Esses aqui, meus irmãos, são os frutos da salvação. Então você pode agradecer a Deus pela regeneração, que Deus já fez isso na sua vida. Você pode agradecer a Deus pela adoção. Porque você tem direito à herança. Você pode agradecer a Deus pela justificação, algo que também já aconteceu na sua vida no passado. Deus te declarou justo quando você creu em Jesus Cristo. Você pode agradecer a Deus pela imputação. Deus colocou em você a justiça de Cristo. Agradeça a Deus pela santificação. Ele já te considera santo. E busque a santificação progressiva. E agradeça a Deus pela glorificação. Algo que é certo que nós vamos usufruir. Eu tenho um mapa aqui e você pode acompanhar na sua tela, são os passos cronológicos da salvação. Como que é esse sistema aí da salvação? O que, que acontece primeiro, o que, que vem depois, o que, que a gente espera? Então você pode acompanhar na sua tela. A primeira coisa é o contato com o evangelho. Então você, primeiro, o pecador primeiro, para ser salvo, ele precisa ter o contato com o evangelho. Alguém pregando para ele, ou ele lendo a Bíblia, recebendo um folheto e lendo a mensagem daquele folheto, ouvindo a mensagem de Deus através da rádio ou da internet. Então ele precisa ter o contato com a palavra de Deus. Depois desse contato ou durante esse contato, vem a ação do Espírito Santo na sua vida. O Espírito Santo trabalhando na vida de, da pessoa, convencendo ela né, do pecado em que ela está e tá falando ali da salvação, usando a mensagem do Evangelho para convencer o coração dessa pessoa. Essa pessoa tem uma escolha. Ela pode escolher é, rejeitar, resistir à ação do Espírito Santo, ou ela pode escolher ali, aceitar a ação do Espírito Santo na sua vida. Se ela escolhe aceitar a mensagem do Evangelho, se ela aceita a, o trabalhar do Espírito Santo na sua vida, então ela recebe fé e arrependimento para salvação. Então perceba aí: primeira mensagem é pregada, o Espírito Santo trabalha na vida da pessoa, aí sim ela tem fé no sacrifício de Cristo, se arrepende dos seus pecados e imediatamente ela recebe tudo isso aí, essas bênçãos. Ela já recebe a regeneração. No momento que ela creu, ela então é regenerada, ela nasce de novo. Ela também recebe a adoção, colocado na família de Deus, tendo direito à herança. Ela já recebe imediatamente a justificação e ela também é declarada santa diante de Deus. Então aqui ela recebe no momento exato que ela crê em Jesus Cristo. Logo após isso vem o processo de santificação, que nós chamamos de santificação progressiva. A partir daí, agora ela é filha de Deus, então ela precisa crescer na fé, ela precisa crescer nessa caminhada cristã. E aí que entra a santificação progressiva, onde dia após dia Deus, mediante a sua palavra, vai trabalhando na vida da pessoa, tirando as impurezas dela. E fazendo com que ela seja mais parecida com Cristo. É tirar o mundo da pessoa e colocar o céu no coração da pessoa. Essa é a santificação progressiva. E, por fim, vem a glorificação, que é no dia do arrebatamento no dia em que o nosso corpo for trabalhado diante de Deus. Então, esses aí são os passos cronológicos da salvação. E, para a gente terminar, gostaria de mostrar aqui para você a Trindade em ação na salvação. Então, Pai, Filho e Espírito Santo trabalham juntos na salvação da pessoa. Primeira coisa, o Pai foi quem planejou. Todo esse escopo da salvação foi o Pai quem planejou. Olha só o que diz Gênesis, capítulo 3, versículo 15. Diz assim: Por inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e o seu descendente, este ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. O pai foi o responsável por planejar, fazer todo esse escopo da salvação, fazer esse plano, elaborar o plano da salvação. O pai planejou. Essa foi a função dele dentro da salvação. E o filho? O filho foi quem executou essa salvação. Olha só o que diz Hebreus, capítulo 10, versículo 9. Enquanto o pai planejou, o filho foi quem executou. Hebreus 10, 9 diz assim. E acrescentou: Eis aqui estou para fazer, ó Deus, a tua vontade. Remove o primeiro para estabelecer o segundo. Cristo então se colocou à disposição para fazer a vontade de Deus. Deus planejou, Deus Pai planejou todo o escopo da salvação, elaborou todo o plano da salvação. E daí Cristo vem e diz. Estou aqui para fazer a sua vontade. Eu estou aqui para executar todo esse plano da salvação. O Pai planejou, o Filho executou e o Espírito Santo é quem aplicou. Olha só o que diz João capítulo 16, versículo 8. João 16, 8, diz assim a nós. Quando ele vier, o Espírito Santo vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. O Pai planejou, fez esse plano da salvação, o Filho foi quem executou desceu aqui na terra e morreu ali na cruz pelos nossos pecados. E é o Espírito Santo quem aplica essa salvação no coração do homem arrependido. É o Espírito Santo quem convence e quando a pessoa se arrepende, o Espírito Santo ali lhe concede, aplica essa salvação na sua vida. Essa é a Trindade em ação na salvação. Mas continuando ainda aqui. Olha só, Israel, nesse plano da salvação, Israel rejeitou essa salvação. Olha só o que diz João, capítulo 1, versículo 11, diz assim. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Nessa salvação, Israel não quis fazer parte, não quis aceitar a Jesus Cristo. O pai planejou, o filho executou, o Espírito Santo aplicou, Israel rejeitou e Satanás atrapalhou. Olha só o que diz 2 Coríntios 4:4. 4. Satanás, o plano dele é atrapalhar esse plano de Deus, o plano da salvação, de resgatar as pessoas. E olha só o que ele faz para atrapalhar. Nos quais o Deus deste século, que é Satanás, cegou o entendimento dos incrédulos para que lhes não resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, o qual é a imagem de Deus. Satanás ele busca atrapalhar a todo custo a salvação para que a salvação não seja aplicada no coração das pessoas é uma guerra espiritual Israel rejeitou essa salvação Satanás atrapalhou o fariseu ele barrou Olha só o que diz Mateus Capítulo 23 Versículo 13 diz assim 23 13 Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, porque fechais o reino do céu diante dos homens, pois vós não entrais nem deixais entrar os que estão entrando. O fariseu, ele barrava, sendo usado pelo inimigo, barrava que outras pessoas, tentando impedir que outras pessoas conheçam a mensagem do Evangelho. Note que é possível pessoas ali atrapalharem a vida de alguém para que ela não ouça da mensagem do Evangelho. O pai planejou, o filho executou, o Espírito Santo aplicou, Israel rejeitou, Satanás atrapalhou, o fariseu barrou, mas você buscou. Você buscou essa salvação. E olha só o que diz Isaías, capítulo 55, versículo 6. Diz assim: Buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Graças a Deus, porque um dia você buscou essa salvação e Deus, que Ele planejou essa salvação, o Filho que executou essa salvação, o Espírito Santo, então, aplicou essa salvação na sua vida quando você buscou a Deus. Caso você esteja nos ouvindo e você ainda não tenha buscado essa salvação, fique com esse versículo. Buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Busque ao Senhor e pode ter certeza que essa salvação será aplicada na sua vida. Esse versículo aqui é uma promessa. Busque o Senhor enquanto se pode achar e tenha certeza que a salvação entrará no seu coração e você desfrutará. Dos frutos da salvação, de tudo que nós estudamos. Regeneração, santificação, você desfrutará futuramente da glorificação, justificação, você já desfruta agora. Existem muitas bênçãos e muitos frutos que nós podemos já usufruir da salvação neste exato momento. Agradeça a Deus pela sua salvação e se você não buscou ao Senhor, busque o Senhor e receba essa salvação. Que Deus abençoe a sua vida e continue nos acompanhando nos nossos próximos estudos.